só, eu vou fazer uma pergunta, quando eu fizer um, você responde a um. Dois a dois. Tá. E aí você me dubla. Não. Eu não tô te ouvindo. Tá me ouvindo? Sim. É porque eu não tô com fone, não. Eu não tô te ouvindo nada. Posso falar? Tem alguém da Globo que você já chega com preguiça de encontrar? Boninho! Que conselho você daria para um fã que tá começando? Faça o que você quiser. Isso aí é problema seu. Simpática, tá, gostei. Qual é mais ou menos a frequência de sexo no seu casamento? Mais de 5 vezes por ano. Você quer tomar o lugar de quem aqui na Globo? Ivete Sangalo! Perfeita, muito obrigada. Quanto tempo você ainda espera trabalhar na Globo? Ah, pouco tempo. No máximo, assim, uns 30 segundos. A Record esperando com o Mega Ré pra você colocar na novela bíblica, que aparece um extintor do nada pra você ficar no cenário. Qual o segredo de um casamento duradouro como o seu? Traição. Sabia. Ah, tinha coisa ali. Entendo, entendo. A traição era o que eu queria, que é a informação aqui. O que você acha da vinheta de final de ano da Globo? Ah, tem que ser interrompido imediatamente, porque isso não pode continuar. Isso vai, vai fazer mal pra humanidade. Ah, é o que eu acho. É o que eu acho. Só Tony Ramos sozinho com a Glória Pires é bem complicado pra gente que vai gravar e não aparece. Você sairia do Big Brother para apresentar qual programa? A Fazenda. Ah, maravilhoso! Eu tô morrendo de medo do que eu falei. Não, pode confiar. Pelo amor de Deus, não há problema algum. Meu Deus. Como você se sente assistindo vídeos antigos do seu canal? Parece que meu pau tá pegando fogo. É como a gente se sente. Qual foi o dinheiro mais mal investido da sua vida? Botafogo! E eu sou botafoguense, acabei me ferrando aqui. Quem é o cara que te dá mais tesão? Thiago Leifert. Eu respeito, casado. E qual apelido você dá para o seu neto? Zé Pequeno. Maravilhoso! É isso que a gente queria. Se estivesse solteiro, quem pegaria na Globo? Aracy Balabanian, Glória Pires. Sabia. A Fernanda Montenegro. Gostei, gostei desse casal. Em que lugar você não trabalharia de jeito nenhum? Record. Temos. Temos, valeu a pena, Luiz. Se pudesse voltar no tempo, que novela se recusaria a fazer? O Sétimo Guardião. Quem chamaria para um homenagem? Zeca Pagodinho. Maravilhoso! Eu vou falar um negócio. Vocês têm que passar pro outro que você entendeu. Se a barriga ronca, eu meto um pão e encaro um bolinho. Alguém vendeu o pão e... não sei o que, Boninho, calma. Alguém vendeu o pão e comprou com Boninho. Alguém vendeu o pau e fudeu o Boninho. Alguém vendeu o pau e fudeu o Boninho. Gente, não pode ter falado isso. Você é tão culta que parece uma pluma do Faizão. Você não deu conta... Você não deu conta e tá fazendo errado. Sei lá. Você não deu conta e tá fazendo tudo errado. Você o quê? Foda-se, passa. Foda-se, moleque! Só mandou me fuder normal, né? Tenho receio de ver um idoso a guiar. Tem um pescoço que divide a asa. Tem um pescoço querendo vender a asa. Tem um pescoço de vidraça. Eu tenho um vidro que arregaça. Adoro na corrida quando você bota o bastão na minha mão. Adoro a corrida quando você tá com o meu pau na mão. É isso que eu escutei. Adoro a comida com teu pau na minha mão. Pode falar. Adoro uma comida com teu pau na minha mão. Adoro a nicotina com meu pau na tua mão. Esse foi o Telefone Sem Fio!
adoro nicotina com o meu pau na tua mão. Que loucura. Não, essa frase adoro aconteceu. Comida com teu pau na tua mão. Não, eu entendi corrida. Adoro a corrida com o teu pau na minha mão. Ah, isso eu adoro, gente. Poxa. Sim. Gostoso, né? Ele não tá ouvindo. Nossa senhora, perderia meia hora tranquilamente. Quantas pessoas já estiveram com você numa suruba? 27. Aí que a gente vai pegando no pulo do gato. O que você acha das suas próprias músicas? Eu acho tosco. Muito tosco. Se você pudesse transar com qualquer pessoa hoje, quem seria? Tata Werneck. Para! Eu também, meu amor. Qual vai ser o nome da sua próxima música? Caralho. Deixa um recadinho para seus fãs. Vai tomar no cu! É! Incrível! Maravilhoso. A assessoria já entrou em contato comigo, estão todos bolados, descobriram onde eu moro. Você gravou um clipe que deu tudo errado. A Jequim tava no seu clipe, não? Ela tava lá, não, querida? Eu vou dizer uma frase completamente normal que deve chegar do mesmo jeito ao fim da fila. Vamos começar? Eu tive duas tretas. Uma com o Paulo, outra com a Mama Bruschetta. Eu tive duas filhas, uma com o Paulo, outra com a minha tia. É uma baleia com dois chifres. Babei. Uma baleia com dois chifres, uma com pau, outra com fish. Tinha uma baleia com dois chifres que meteu um pau e um chifre. Pra se divertir, um filme com tiriri com um desenho com um pica-pau. Tá muito sacanagem. A próxima vez que vier, traz uma marmita e um copo d'água. A próxima vez que ficar numa barra preta, eu viro um copo d'água. A próxima vez que ficar numa barra preta, vira um copo d'água. Não se nega. Boquete com água, uma coisa assim. Eu gosto mesmo é de cuca, só banana que não rola. Eu gosto mesmo é de suruba, por mais que ele não goste. Eu gosto bastante de estrume, mas tem gente que não gosta. Eu gosto de comer xoxota, tem gente que não gosta. Esse foi o Telefone Sem Fio! O que você acha da minha família? São mal informados e trabalham contra eles mesmos. É, definiu bem, ele falou assim mesmo. Pior é que ela acertou. Quem são péssimos apresentadores que você jamais entrevistaria? Tata Werneck e Pedro Bial. Chupa Pedro, fui chupada também. Qual a primeira pergunta você me faria caso me entrevistasse? Você é muito burra, não é? Se não é pergunta, é uma constatação. E eu nem entendi. Ah. Qual programa você sonha em participar? A Fazenda. Obrigada! Muito obrigada! Qual o segredo para um casamento duradouro? É, muita bebida, encher a cara, qualquer coisa. É isso. Tendo álcool, maravilhoso. Eu vou nessa. Tô sobra demais, por isso que eu não quero olhar na cara do Rafa. Qual o programa que acabou e já foi tarde? Provavelmente deve ter sido o vídeo show. Legal. Como é o seu boninho? Bem fininho. Muito fino. Eu não precisava. Isso vai me comprometer, você pode se arrepender. Mas se quis expor. Qual o nome da maior piranha da Globo? É óbvio que é a Tatá. Eu aceito, vindo de você, sim. Mas não deixe de magoar! Não deixe de magoar, gente! Quem você sempre quis trazer pra Globo, mas nunca conseguiu? O da Atena. Maravilhoso! Ai, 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 hein? Eu vou te fazer perguntas, que são as mesmas perguntas que estão na sua ficha. Quais são os seus colegas mais insuportáveis? Tiaguinho, Péricles. Tem muita gente. Muita gente. Você prefere tomar uma marretada no cu ao cantar, hein? Cara, a Arena Fonte Nova. Sem dúvida alguma, na Bahia.
Não precisa mais lá. De onde vêm suas inspirações? Do Culpa. Quem você convidaria para uma suruba? Djavan. Sem dúvida, Djavan. Muito obrigada, pode tirar. Falei muita merda. Quem é o pior ganhador do BBB, na sua opinião? A Juliette. Qual a sua porcentagem de vontade de ter o PA como PA? 100%. Cite três defeitos de Nayara Azevedo. Manipulação, mesquinhez e ser talarica. Qual famoso já chegou em você aqui fora? Faro, Rodrigo Faro. Não é o Rodrigo Faro? É Rodrigo Faro, sim. Acho que é o Rodrigo Faro, não é? Rodrigo Faro. Se você pudesse dar um recado para o Boninho, o que você diria? Se joga, fala, seja. Mostre quem você é mesmo. Divida com a sua família, seja honesta. Você só tem a ganhar com isso. Qual artista... Não adianta tentar ler aqui, não. Qual artista você não vai com a cara? A Tata Werneck. Com certeza. O Luciano Huck e a Fátima Bernardes. Tadinho, os dois estão em casa, tomaram uma voadora do nada. O que você acha da Jade atriz? Acho uma falta de vergonha na cara. Que você tá pegando dinheiro público. É um dinheiro de pessoas que estão investindo ali pra que você realize o seu trabalho. E você desaparece, você não realiza esse trabalho como merece ser feito. É uma falta de vergonha na cara. E o que você acha do Multishow? Eu admiro, eu respeito. Ah, não respeita o Multishow aqui, não. Porque eu não admito que respeita o Multishow aqui. Muito obrigada.